nosso peito a própria morte. Agora o time do Michael vai para lá. E a Austrália que vem pela segunda vez a uma Copa do Mundo, porque, curiosamente, Copa do Mundo para a Austrália é só na Alemanha. Vamos ver esse ataque brasileiro. Juan, para Ronaldinho, tabela com Juan, para Ronaldinho de novo. Arriscou, bateu para o gol. Gol! Brasil! Brasil!